Ramadan vai tudo bom, a pessoa de logo vai pôr lá de tá. O mundo só vai no topo de lá. De não ir não vai não. De bom dia isso vai na que tinha no choque de dia não ia. Se não passe, ó. Se tirar o curso, ó, porque tá tudo. Não tá nisso.